Não sei, Zé, tu tens o que é. Tenho as escadas, mas isso mete tudo. Mas olha para aqui, olha para aqui, olha para aqui, olha se viu. É, grande sacada. Mas é direito. Agora está direito. E agora, como é? E agora que vai? Ele está fora. Está fora onde ele está? Já não o vejo. Está quase bem sem. Onde é que ele está? Está em uma lima. Está-se mesmo agora. Ah, mas já tem lá acordo. Está lá acordo? Tem, estão a acordo. Eu ia acordar ali. Estás vendo acordo? Estás a ver? Está agarrado a cor. Está agarrado a cor. Estão a cor, estão a cor de leve. É grande seca. Foda-se, cara. E ele foi olhar para mim. Ei, pô, onde é que esse gajo vai sair? Pô, quero ver. Já amanhou a água aqui, te avisar. É, está aqui da cor. E quer dizer que está chorando aqui. E agora? Agora é proposta de outra vez. Agora vai se explicar ali. Ei. Ei, ei, mas há concorda, não é? É. Ou pois, senão não consegue, vai dar um pino agora. Não, é aquele acordo de 7 para o PIA, mete a mão na pedra, está feito. É, o gajo conhece a calha de fogo. É, o gajo que está a ver, ei, gajo de certo. Pior alpinista, foda-se. E. Aqui é um alpinista, ah, pá, olhei para ali, ah, pá, nem que me pagasse. Está quase bem sim. Está quase, ah, mas o gajo tem o fogo de corim. É, companheiro, pô. Já está. É. Aquele gajo do galhão vem dinheiro comigo, como é agora? Ah. É, isso não é fácil. A linda não chegou lá se vai, hein? Mas estou 1 metro lá de cima. Tem. E nem encontro o guarda. Eu tenho que falar para ele, está fechando a cor. Tem a roda com. É. É, eu estou aqui. Está a ver se quiser. Vamos ficar ali aí, lá de alta, dentro da cor, está a ver? Vamos apagar tudo. Thank you.